E o pai dos pobres, meus amigos, que já saiu correndo e foi tuitar após o desbloqueio da rede social X, bloqueada anteriormente por Moraes, e desbloqueada após o pagamento de uma multa milionária. O senhor pai dos pobres, Luiz Inácio Lula da Silva, já saiu correndo e foi tuitar e escreveu aquela provocação: aqui é Brasil. Mas será que isso foi realmente uma forma de provocação do senhor Luiz Inácio Lula da Silva para com o bilionário Elon Musk? Pois bem, meus amigos, esse episódio gerou debate. Inclusive, o Caio Coppola refutou algumas narrativas aí impostas pelo José Eduardo Cardoso, dizendo que isso não passa de lacração infantil por parte do senhor Luiz Inácio Lula da Silva. Vamos ver o vídeo, meus amigos. No final, você deixa sua opinião nos comentários. O que que você acha de tudo isso? Você já tuitou? Não. A pergunta é: a primeira publicação de Lula no X, na sua avaliação, é uma provocação? Olha, eu não acho que é uma provocação, é uma constatação. A partir do momento em que nós temos uma decisão da Corte Brasileira, na defesa da soberania brasileira, que reafirma que esta rede não poderia funcionar se não tivesse um escritório no Brasil, se não pagasse as multas, e aquele que é o seu dono, o seu proprietário, o senhor Elon Musk, é obrigado a aceitar aquilo que a soberania nacional lhe impõe, ele que fez tanto descaso, que fez tanto desrespeito, que fez tantas bravatas, sinceramente, eu acho que é uma frase lapidar e perfeita. O presidente Lula escreveu: aqui é Brasil, ou seja, nós não somos uma república das bananas. Ele não precisa escrever isso para dizer isto. Ou seja, ele disse: aqui é Brasil, nós temos que ser respeitados, nós temos a cidadania brasileira, não é qualquer estrangeiro que vai desrespeitar as nossas leis, que vai pisotear em cima das nossas instituições, que vai pura e simplesmente escarnecer daquilo que nós brasileiros fazemos. Ou seja, aqui é Brasil. Aqui ser Brasil significa ter orgulho de ser brasileiro, independentemente de concordarmos com as nossas autoridades. Eu posso discordar, como discordo, das decisões do Supremo Tribunal Federal, posso concordar ou discordar do presidente Lula, do presidente Jair Bolsonaro. Isso é uma outra questão. Agora, um estrangeiro não tem o direito de pisotear sobre as nossas instituições, querendo nos impor regras só porque tem dinheiro, ou seja, só porque a sua autoridade vem dos milhões de dólares que ele possui. Ele é um cidadão que tem que respeitar a nossa soberania, tenha dinheiro, não tenha dinheiro, tenha poder, não tenha poder. E nesse ponto, a frase de Luiz Inácio Lula da Silva é lapidar: aqui é Brasil. Alto lá aqueles que querem desrespeitar as nossas leis, que querem desrespeitar a nossa soberania, que querem nos impor situações, que querem fazer de nós uma republiqueta, que não fariam nos seus países de origem, que não fazem nos países da Europa, que não fazem nos Estados Unidos da América. Então, olha, eu me sinto muito orgulhoso de ter essa soberania nacional sido respeitada, porque acima de tudo, eu acho que todos os cidadãos e cidadãs que nos vejam, nós somos patriotas, patriotas no bom sentido, patriotas que defendem a soberania nacional, que ostentam a bandeira brasileira e dizem: não é um estrangeiro que vai nos ditar ordens e rasgar as nossas leis. Coppola, e para você, a primeira publicação do presidente Lula no X é sim uma provocação? Olha, não sei se é exatamente uma provocação, mas certamente uma lacração muito infantil e uma celebração do autoritarismo, né? Como nós já tivemos a oportunidade de debater essa semana, é ponto pacífico no debate público, todos os grandes órgãos de imprensa, a mídia tradicional denuncia que nós vivemos sob a égide de censura, né? Inclusive patrocinada pelo Supremo Tribunal Federal, e colocada em prática pelo ministro relator de um inquérito que o Estadão reputou como, aspas, eivado de truculência. Eu acho que não há motivo para celebrar que o Brasil faça parte de uma lista de países que inclui China, Irã, Rússia, Coreia do Norte, Myanmar, Turcomenistão, Paquistão e Venezuela. São os países que determinaram a censura dessa plataforma, né? Um ato que prejudicou terceiros, e prejudicou instituições, e prejudicou profissionais, e prejudicou a economia de um jeito incalculável. Bom, tanto que a Ordem dos Advogados do Brasil, né, argumentou que
a definição de uma conduta como um ato ilícito e a multa, elas deveriam estar previstas em lei, nunca poderiam ter sido decididas como foram pelo ministro relator do caso. Eu tenho as aspas precisas aqui. Uma decisão judicial não pode criar um ato ilícito, ou seja, criar o ato ilícito de usar uma rede social. É. E nem prever a punição correspondente. Ou seja, a gente tem um ministro monocraticamente criando normas penais a partir da sua criatividade, que né, não conhece, que desconhece limites. Então, eu acho que realmente a gente não tem nada a celebrar, né? Não se trata de um caso de soberania, mas sim do atropelo da lei. Na verdade, é importante pontuar isso. O X, e fez diversas manifestações a esse respeito, ele preza pelo cumprimento da legislação vigente nos países em que opera. Só que havia ordens judiciais manifestamente ilegais, né, que determinavam medidas de censura prévia, né, e que feriam não só a Constituição, mas também o marco civil da internet e colocavam a empresa em exposição jurídica tremenda, um enorme risco perante seus usuários e descumprimento da legislação. Né? Infelizmente, a plataforma capitulou, né, e censurou aí 9 perfis. Vamos lembrar que eu já li aqui N vezes aquele editorial da Folha de São Paulo que fala: isso não existe, isso é censura prévia, isso é vedado pela Constituição. Você responde por aquilo que você publica, mas você não pode amordaçar alguém na praça pública virtual. Mas enfim, é tudo sob pretexto de defesa da democracia e é uma pena que o presidente da República participe aí dessa celebração do autoritarismo. Aqui não é o Brasil ideal.